Vamos mudar de assunto agora. Vamos que lá. Eu te perguntar. Você gosta de, quando você vai comer uma comida japonesa, um shiitake, um shimeji? Sou apaixonado. É bom, né? É bom demais. É bom demais, né? Você sabe o que, que eles são? Tenho conhecimento, mas não sou um, né, bom entendedor. Então vamos falar um pouquinho sobre os cogumelos e os fungos. Já volto aqui, dá licença, Sérgio. Porque, olha, é uma delicinha, tá cada vez mais acessível. E a Eleni Gomes, que é professora, doutora e livre docente em microbiologia, vai explicar pra gente. Microbiologia, explicar pra gente, né, Eleni? Tudo bom? Seja bem-vinda, viu? Obrigada por me convidar. Ó, eu achei a coisa mais linda do mundo ver eles assim, né? Os cogumelos. Como é que eu posso dizer? Todos esses tipos que estão aqui são cogumelos? Sim. Cogumelos são uma parte reprodutiva de uma classe de fungos. Tá. Né? Todos esses aqui pertencem a espécies diferentes. Por isso que eles formam esses cogumelos, essa parte reprodutiva, cada um dentro da sua característica da espécie. Tá. E todos eles, claro, vêm da natureza? Todos vêm da natureza. Todos vêm de lugares úmidos. Sim, o que acontece é que esses fungos, eles crescem na natureza, a gente não vê ao longo do ano, porque eles crescem abaixo da superfície do solo, certo, ou dentro do tronco, na madeira. Tá. E quando chega a época reprodutiva, quando está mais úmido, não tão quente, geralmente maio, abril, a gente vê muito, né, o corpo de frutificação saindo. Sim. Então eles emitem esses cogumelos no chão ou na madeira. Tá. Né? Que é essa parte de fora que a gente vê. Exatamente, que é isso que está aqui. Muito bem. E a gente tem um videozinho muito bacana, Eleni, que mostra rapidamente como que os cogumelos crescem na natureza. Vamos ver que lindinho que é. É lindo, né, gente? Muito bonito. Quanto tempo demora para acontecer esse processo todo que a gente viu ali de acelerado? De formação do cogumelo? Mais ou menos. Depende da espécie, mas geralmente não dura mais que uma semana. É mesmo? Começar a formar uma estrutura assim pequena, né? Eu vou usar isso daqui como exemplo, porque essa parte aqui de baixo, deixa onde eu mostrar isso aqui, formará os esporos. Né? São esses daqui, né? Uma vez formados os esporos são liberados na natureza e ele já murcha e seca. Então, é uma semana no máximo, eles já somem. E, Eleni, a gente viu ali vários crescendo no meio do mato, né? Às vezes a gente tá andando na rua, a gente vê uns na calçada, sim, né? Quem tem rancho vê muito perto do rio. Por que tem uns que a gente pode comer e tem uns que não são comestíveis? Sim. Esses que estão aqui na mesa são todos comestíveis? Todos comestíveis. Tá. São espécies selecionadas. Por quê? Existem dois tipos de cogumelos que não devem ser ingeridos. Uhum. O primeiro é um venenoso, né? Porque ele produz algumas toxinas que lesionam a mucosa de intestino, causam paralisia. Uhum. E tem aqueles que são alucinógenos, porque tem alcaloides que atuam no sistema nervoso central. Que é o famoso chá de cogumelo, que eles falam, né, gente? Esses cogumelos, geralmente esses tóxicos e alucinógenos, eles têm uma aparência muito atraente, né, bonito. Então, por exemplo, o amanita, né, amanita é um fungo colorido, vermelho. É, daqui a pouco, pode pôr a foto aí, amanito, é isso? Amanita. Amanita tá no ar aí, ó, que esse daí, ele é alucinógeno ou ele é venenoso? Ele é venenoso e alucinógeno. Os dois? Os dois. Amanita, e tem aqui no Brasil? Não parece, não tem cara de brasileiro, temos, né? Nós temos algumas espécies de amanita, sim. É o cogumelo do Mario Bros, não é não? Não é? Do joguinho, gente? Parece. É por isso. Ah, agora eu tô entendendo por que o Mario corre daquele jeito. Se você entrar com a amanita, você vai ver a figurinha. É, se você entrar, joga a amanita aí no Google pra você ver, vai aparecer o Mario. Se eu ingerir um amanita, o que pode acontecer além de eu ficar muito louca? Bom, o efeito tóxico ou alucinógeno depende do tamanho da pessoa, né, da massa corporal, e depende da quantidade do cogumelo que ela ingeriu. Ingeriu. É,
os tóxicos, né, os que provocam paralisia, podem até matar, né, dependendo da quantidade. E os alucinógenos, tem o tempo, né, de efeito dele também é proporcional ao tempo de ingestão. Vou mostrar mais uma foto aí, olha, do... esse também é Amanita? Esse é outro Amanita. É outro Amanita. Só que eu coloquei esse Amanita para diferenciar, porque os fungos alucinógenos e tóxicos geralmente são coloridos, mas este é comestível. Então, para mostrar que é uma regra que não deve ser levado sempre em consideração. Ah, esse daí não é, então? Este é comestível. Olha, e é Amanita do mesmo jeito que o outro. E é colorido, né? Então, é uma exceção à regra. Por isso que as pessoas... Esse é Amanita tóxico, alucinógeno. Tem mais um Amanita ainda, vamos ver. Esse daí, ó, também ele não é colorido. Ele é brilhante. Ele é brilhante em cima? Notem que ele tem um reflexo. Os que não têm uma cor tão forte, tão exuberante, eles têm um brilho. Entendi. Né, que reflete só, na luz. E só de tocar, por exemplo, esses aí tóxicos, causa alguma coisa nas mãos? Não, às vezes você tá andando, né, descalço, esbarra em um deles, não tem problema? Não, tem que ser ingerido. Mas então, esses daí que a gente vê no matinho, como eu falei, olha esse daí. Que lindo, gente. Pode colocar no ar. Pode colocar. Olha que legal. Olha como ele é colorido, né? Certo. Esse daqui, ele é colorido desse jeito e ele é alucinógeno. É alucinógeno. Então a gente tem que fugir dos vermelhinhos, pelo que eu percebi. Sim. Todos os tóxicos e alucinógenos têm ou tem um brilho intenso ou uma cor forte. E tem algum animal que consome, por exemplo, ele? Porque tudo na natureza tem um porquê, né? Sim. Por que será que ele é tão colorido assim? Será que é para chamar a atenção de alguma coisa ou de algum bicho? Exatamente, para chamar a atenção, porque quando um predador não interessa para o fungo, que ele seja ingerido antes de formar os esporos, antes de amadurecer o cogumelo, porque ele deixa de dispersar o seu esporo. Sim. E ele deixa de se reproduzir. Então, quando um predador, né, um animal que se alimenta o cogumelo, ingere antes de formar o esporo, é prejuízo para a espécie. Tá. Então, mas ele tem essa cor porque uma vez registra, né, há uma rejeição, uma espécie de aprendizado na natureza de que os cogumelos com reflexo de brilho. Entendi. E colorido são alucinógenos. São alucinógenos. Agora, esses daqui na bancada, eles são os comestíveis, são o que a gente encontra em mercado, né? Tem aqui o shiitake, não, esse é o shimeji, né? Shimeji. Então, aqui, rosa. Ó, os dois tipos de shimeji. Shimeji rosa. E o shimeji rosa. Esse aqui, por ser rosa, não tem problema, né? Não. Porque ele é muito bonito, né? Maravilhoso. Isso, inclusive, nossa, decora pratos, né? Nossa, lindo, lindo, lindo. E são do mesmo tipo? São da mesma espécie e variedade diferente. Tá. Né? O rosa, ele começou a ser produzido no Brasil em escala comercial não faz tanto tempo, né? Por isso que não é tão comum a gente encontrá-los assim no mercado. Ele é mais bem comum maior, o né? Do que o branco. É ele maior. É bem maior. Aqui tem o shiitake, agora sim, foi isso que a gente mostrou. Aqui o cogumelo Paris. E aqui e o cogumelo comum, né? Esse daqui, como que a gente encontra ele em natura, Helene? Ele é muito parecido com o Paris. Tá. Muito parecido, né? Ele é bem branquinho, são a mesma espécie, né? Esses dois cogumelos são a mesma espécie. O Paris é só uma variedade e ele tende a ser um pouco mais escuro. Tá, esse aí tá bem clarinho, né? Ele tende a ser um pouco mais escuro que o champignon comum. Muito bem. E agora eu queria só perguntar pra você, falando em passar a mão no olho, né? A gente vive com a mão suja aí, celular, e passa a mão no olho, o bolor, né? Porque eu fiquei pensando, já aconteceu de você ir a algum lugar que tem muito bolor, algum lugar muito úmido, e você encontra cogumelos, né? Aí tá mostrando os alimentos, né? Mas eu tô falando dos ambientes. Nos ambientes onde nascem cogumelos, você já vê no canto, né? Olha lá, que nem essa foto agora, tá vendo? Isso daí é um fungo, professora? Sim. É o mesmo cogumelo que a gente estava mostrando agora há pouco? Não, é uma outra classe de fungos, né? Um outro grupo bem distante dos basidiomicetos, que são os cogumelos. Esses, também conhecidos como mofo, bolor, né? O nome coloquial que se dá a esses fungos filamentosos. Tudo isso, aquela parte escura, né, que aparece ali, são os esporos, né, a parte de reprodução dos fungos. Porque muitos deles, eles são branquinhos, transparentes, então a gente quase não percebe. Quando eles começam a esporular, de repente, de um dia para o outro, a parede fica totalmente preta. Pode falar, né, gente, que dá coceira. E esses mofos, nem todos, né, têm algum problema, né, muitas vezes é mais assim, de higiene, estético mesmo, né. Respirar eles, assim, não faz mal? Esse é um problema muito sério, porque esses esporos, essa parte escura, eles são alergênicos. Tá. Quem tem problema de rinite ou tem alguma propensão a alergias, isso é a pior coisa que pode acontecer
na casa dessa pessoa. Tá. Né? Então, pessoas que alérgicas, e mesmo para quem não é alérgico, esse excesso de esporo sempre desencadeia alergias, mal-estar, para quem tem problemas mais sérios, como asma. E, gente, hoje tem muito produto para você passar na parede para você evitar aí que a umidade venha, né? Então, antes, aí você vai se mudar, vai alugar uma casa nova... Veja esses produtos primeiro, porque a gente não dá para adivinhar depois que tá lá, né? Agora sim, a foto do pão, que eu queria perguntar para vocês. Se acontecer de eu comer um pão ou algum alimento que tenha um bolor, né? Porque às vezes fica lá estragadinho, fica do ladinho, você não vê. É, esse daí tá terrível, né? Não tem mas como vamos, não. Esse aí não tem como não ver. Mas aqueles que a gente, às vezes, come sem querer, pode me fazer mal? Também depende do grupo do fungo. Alguns fungos têm toxinas, né? Então, por exemplo, aflatoxina, ocratoxina, são toxinas muito sérias que causam assim, efeito tóxico no rim, fígado, né? Geralmente, esses fungos, eles crescem em sementes, né? Muito comum em amendoim, milho. Mas outros não. Aquele famoso bolor do pão, a questão é mais assim, mesmo que você não deve ingerir, né? Porque é o sinal que aquele pode pão dar um piriri, já... Né? É. Pode dar um piriri, né, Simone? Mas depende do seu sistema imunológico. É. Né? Um risco assim tão sério. Mas algumas espécies são produtoras de toxinas. Como a gente não sabe se aquele fungo, quando a gente olha os fungos visualmente são muito semelhantes, não tem como a gente saber. Sim. Então, de forma alguma, ingerir alguma coisa que esteja com crescimento fúngico. Porque... pode ser que aquele seja produtor de uma toxina. E eu já ouvi dizer também que, por exemplo, um pão embolorou uma fatia, eu tenho que jogar o pão inteiro fora, porque ele todo está contaminado. É isso mesmo? Porque... pode falar. Não, normalmente, quando aparece ali, ele já tem dentro, né? Como ela já, já falou. Então, ele, quando chega a aparecer, é porque já foi totalmente tomado ali aquela fatia do pão. Então, a gente não aconselha aparecer num pedacinho, atirar aquela parte, não. Joga toda, todo o pão fora, porque tem ali os esporos, né? Ali tá. A gente tá deixando bem claro aqui que existem os cogumelos comestíveis e os não comestíveis. Gente, pelo amor de Deus, não vai sair no seu quintal aí pegando cogumelo e comendo, tá bom? Não é, passa longe desses daí, como a professora explicou pra gente. Os que são comestíveis são o que a gente mostrou aqui na nossa bancada, tá bom? Sim. E ó, gente, pra finalizar aqui, não saia pegando cogumelo aí à torta direito no quintal pra comer. Não é não, professora, não pode de jeito nenhum, pode correr um risco. E os comestíveis podem se alimentar à vontade. Não é isso? Isso, exatamente. Falei certo? Certíssimo. Não confie nas fotografias de internet, porque só um especialista é capaz de realmente dizer se um fungo, um cogumelo é venenoso, ou não, se é comestível. Sem contar que existem algumas espécies que são pouco estudadas, principalmente no nosso país, que é um país tropical, que tem uma variedade muito grande. Então pode existir ali espécies que são tóxicas. Só que tiver no mercado. Só no mercado. Né? Muito bem.